coletor de impostos está devendo uma visita. Seus instintos. Vamos ficar alerta. Ah, não é nada. Você quer chamar reforços? O bloqueio no porto é financiado com o dinheiro do povo. Pode ser que eu consiga encontrar mais informações aqui. Ei! Eu vou te pegar. Agora vamos voltar. Caso temos algum tipo de problema. Mas quem ousaria ficar contra nós? Onde estão? Já deviam ter voltado com o dinheiro. Oh, vão cortar minha cabeça se não entregarmos. É tão difícil assim tirar moedas desses idiotas, hein? Mais moedas caindo nas mãos deles. Índia. China. Nada de parcialidade. Nem mesmo com seu próprio povo. O Daira tá mal, tá quase chegando. Se não conseguiu dinheiro antes... Oh! Os impostos foram pagos. O coletor de impostos não trabalha sozinho. Alguém que não é de Bagdá dá os comandos. Tem um cheiro na carta. Um perfume. Rosas e... fel?
Acabei aqui. Mais nada. Roshan e Rebecca estarão me esperando na sede.